Estoque no Paraíba, na Estrada da Bela Vista. Atenção, cidade! É preço baixo que você quer, então corre pra cá. Corre pra cá, pois o seu armazém Paraíba, na Estrada da Bela Vista, enlouqueceu de vez. Está limpando o estoque. Olha essa oferta, fogão. Fogão Atlas, de 984 por 749. Bom demais! Você achou bom? Então me segue, tem mais ofertas no Limpa Estoque do Armazém Paraíba, na Estrada da Bela Vista. Quer ver coisa boa? Essa geladeira. Refrigerador Esmaltec, de 3.469 por 2.699, ou 10 parcelinhas de 269,90. E não para por aí. O Paraíba, da Estrada da Bela Vista, tá limpando o estoque, convidando você para comprar no cartão, no carnê, do jeito que você quiser. Venha para o Paraíba com vontade de comprar e a gente vai até você com vontade de vender. É uma coisa que vai dar certo. Olha essa oferta aí. Você leva desse exato momento a lavadora sugar de 662 por 529 ou 10,52,90. Aproveite. Essa é a sugar. Quer a Colormac? Temos a Colormac. De 897 por 699 ou 10 parcelinhas de 69,90. Limpa estoque no Paraíba, na Estrada da Bela Vista. Você quer celular? Então me segue, porque o celular tá barato demais. Confira aí a oferta de celular no Paraíba. Tem de todo preço, de todo gosto, de todo tamanho, de todo bolso. Paraíba, sempre sucesso em qualquer lugar. Celular Samsung Galaxy A04E. Olha o preço, era R$ 1.856, você leva por R$ 949. É oferta, é preço baixo aqui no Paraíba, da Estrada da Bela Vista. É o Limpa Estoque de celular. Olha, celular que custava R$ 4.643, você paga agora R$ 2.399. Esse é o Samsung Galaxy A53 com a tecnologia 5G. É celular bom, bonito e barato que você quer? Então vem para o Paraíba, da Estrada da Bela Vista. A gente parcela no cartão, a gente parcela no carnê, de todo jeito dá negócio pra você. Limpa Estoque no Paraíba, da Estrada da Bela Vista. Eu, se fosse você, não perdia tempo e vinha aproveitar. Paraíba, sucesso em qualquer lugar!